Andiamo al fresco. Si vedono i fili della funivia, ma niente. Puoi fare anche da solo il suo questi picchi che fanno dominare la città. Eu tenho a impressão de ter ouvido um estalo. Caraca, você é uma estalo.
señor Trasero está aquí con un Ali caiu outro bandido. Era o último que andava com ali, ó. Deus é pai. E vai bater um no outro, gente. Aí, agora. Sai pra lá. Quero nem jogar seta no outro. Ah, tchau. Diz que parou. Nem piscou, parou. Gracias.
Yeah, I figured you would be. It's a lot of walking to do. That would be something to see at night. It was amazing to see at night. Yeah.